los terroristas. Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Estamos aqui finalmente com um review desta magnífica, dessa belíssima impressora, a Anet A8. Na verdade, eu não sei se a pronúncia correta é Anet, eu costumo dizer Anet, mas eu já vi pessoas falando Anet ou Anet, então eu não sei. Se você sabe qual é a pronúncia correta, deixa pra mim aí nos comentários. E eu quero pedir ajuda pra você que gosta aqui do 3D Geek Show, pra você desde já deixar o seu like nesse vídeo e também compartilhar aí pra ajudar mais pessoas a conhecerem esta impressora. E antes da gente começar, esse recado é pra você que tá chegando aqui pela primeira vez e ainda não conhece o canal. Já clica lá no botão e se inscreve, porque aqui tem muito conteúdo bacana sobre impressão 3D. E também não esquece de ativar aquele sininho, assim você é avisado toda vez que eu colocar um vídeo novo. Não esquece também de seguir a gente lá nas outras redes sociais. Nós temos o Instagram, o Facebook e um Twitter. Eu espero todos vocês lá. Bom, pessoal, eu tenho que começar esse review dizendo para vocês que essa impressora superou todas as minhas expectativas. Eu, inclusive, era um pouco contra de uma pessoa que nunca mexeu com impressão 3D comprar um kit de uma impressora aí que vem todo desmontado, né, para montar em casa. Todas as informações em relação ao que vem, em relação ao kit, valores que eu paguei de imposto, quanto tempo demorou, você pode clicar no card que está aparecendo aí em cima e assistir o unboxing que eu já fiz dela, e lá você vai ter todas essas informações. Bom, eu demorei cerca de entre 4 a 5 horas para montar ela, eu não tive dificuldades, e ao meu ver, eu entendo que uma pessoa que está realmente disposta a começar na impressão 3D, se ela pegar os manuais, pegar os vídeos na internet, no YouTube, tá lotado de vídeo ensinando a você montar o frame aqui, a estrutura toda da impressora. Eu tenho certeza que essa pessoa vai conseguir. Como eu falei, não tive dificuldades. Consegui montar de primeira e, para mim, essa impressora passou aqui em todos os testes que eu já fiz. Ela tem aqui um frame de acrílico. Isso é um ponto um pouco negativo dela. Você tem que tomar cuidado na hora que você está montando, porque os parafusos, se você prender, apertar eles com muita força, você pode rachar o frame de acrílico. Uma coisa também que aconteceu, que você também pode ver no unboxing, é que veio uma peça quebrada do suporte de filamento. Mas eu entrei em contato com a Banggood e eles me mandaram a peça novamente. A peça chegou, porém como eu já estava utilizando ela há algum tempo com um carretel, um suporte de carretel que eu já tinha, então eu acabei nem montando aí o suporte de filamento que vem nela. Esse frame de acrílico, ele é um black piano e deixa ela com um visual muito bacana. Porém, como eu mencionei, tem que tomar um pouquinho de cuidado aí na hora de apertar os parafusos. Ela tem uma área total de 220 por 220. O fabricante diz que é 240 de altura, mas na verdade, pelos testes que eu fiz aqui, com segurança você consegue chegar aí entre 220 e 230 de altura. Ela possui um bico padrão aí de mercado de 0.4 mm, isso garante para ela uma resolução de 0,1 até 0,3. Isso é o que o fabricante especifica para ela, mas eu já vi pessoas chegando de 0,05 até 0,035 mm de altura de camada, tá? Na resolução. Eu, infelizmente, não consegui fazer esses testes aí por conta da correria, então eu imprimi todas as peças que vocês estão vendo aqui em cima da mesa numa altura de camada de 0,2 mm. Em relação à velocidade que ela imprime, você consegue chegar numa velocidade aí de 100 mm por segundo, mas depende muito de peça para peça. Obviamente, se você quer uma qualidade muito superior, muito boa, você não vai conseguir imprimir a 100 mm por segundo, já que a mesa dela se move para frente e para trás. E isso causa uma certa vibração nos seus objetos. Então, para imprimir com uma qualidade muito boa,
você tem que ir numa velocidade aí de 80, entre 60 e 80 milímetros por segundo. Ainda falando sobre o bico dela, o hot end, você consegue chegar numa temperatura até de 250 graus. Porém, você tem que tomar cuidado porque ela tem um tubinho de teflon dentro dela, né? O famoso PTFE. E aí, se você fica imprimindo numa temperatura tão alta aí, sei lá, acima de 240 graus por muito tempo, esse tubinho ele vai se degradar mais rápido. Ele vai ficar com a pontinha dele vai ficar preta e os filamentos eles vão começar a engordar na ponta. Isso pode ser que trave o seu filamento. Então, isso para mim foi também um ponto negativo. Eu até entendo o porquê que eles quiseram fazer isso, que é uma forma de você guiar o filamento mais tranquilamente aí até o bico, sem ter problema de enroscar. Mas, como eu falei, fique atento aí nessa questão da temperatura, porque com certeza, de tempos em tempos, você vai ter que trocar aí esse tubinho de teflon que está dentro dela. Uma coisa muito legal que eu consegui fazer nesta impressora foi testar 5 tipos de filamentos. Isso mesmo. Eu testei 5 tipos de filamentos aqui e todos foram, assim, de primeira, eu diria. Eu não tive problemas absolutamente nenhum em imprimir aqui. ABS, PLA, PETG, flexível e UD. Eu testei aqui os filamentos, todos da 3D Lab, com exceção aqui do PETG azul, que eu usei da 3D Prime, e em todos eles eu configurei lá o meu fatiador e a impressão saiu de primeira, não tive problemas nenhum. Então, quanto ao suporte a vários tipos de filamentos aí, essa impressora está muito aprovada. Uma coisa que vocês devem estar se perguntando é: por que que só tem objetos pequenininhos aqui que você imprimiu nessa impressora? Infelizmente, eu vi vários relatos na internet de que tinham algumas impressoras dessa que estavam pegando fogo por conta da corrente na placa, altas correntes circulando na placa-mãe dela. E aí, por conta disso, os conectores eles não aguentavam e acabavam pegando fogo. Eu confesso para vocês que eu não quis testar para ver se isso era verdade, então eu fiquei com um pouco de medo, de receio, então eu não imprimi objetos aqui com mais de 4 horas, né? Que foi o maior que eu imprimi, foi esse Yoda, Mestre Yoda aqui, e ele durou mais ou menos aí 4 horas. E eu não testei objetos maiores por conta de ficar com um pouco de medo. Porém, tem uma coisa muito bacana que é o seguinte: como essa impressora ela é baseada naquela impressora Prusa, que é a mais famosa, a internet ela está lotada de upgrades que você pode tunar a sua ANET. Tanto de upgrades que são imprimíveis ou upgrades que são compráveis, que é o caso aqui desta plaquinha chamada MOSFET, que eu inclusive recomendo fortemente que você, ao comprar a sua ANET, já compre 2 plaquinhas destas daqui, porque estas plaquinhas elas são responsáveis por desviar a corrente que está passando na placa-mãe, ela passa por aqui e aí daqui manda o sinal para aquecer a mesa ou aquecer o bico, né? Por isso que você precisa comprar 2 MOSFETs, um para a mesa aquecida e outro para o seu hot end. Com isso, fica mais seguro de você poder deixar a sua impressora trabalhando aí por várias horas seguidas. Eu vou deixar o link para você poder comprar tanto a impressora quanto essas plaquinhas aí na descrição desse vídeo. É só você dar uma olhada lá para você não comprar errado. Ainda falando de upgrades, 2 upgrades eu considero que são indispensáveis. Este daqui, quando você está apertando ali o parafuso para colocar o filamento, ele não tem uma superfície muito boa, então o seu dedo, você não tem força com o dedo para apertar muito tempo. Você vai apertar um pouquinho e logo você vai querer soltar porque o dedo vai ficar todo marcado e dolorido. Então você imprimindo essa capinha que tem aqui, ela tem uma superfície retinha, lisinha, então fica tranquilo de você apertar e ficar segurando ali o tempo que você precisar. Em relação a esses daqui de ajuste da altura da mesa, ela vem com umas pequenas borboletas de alumínio. Então você consegue regular as borboletas, só que eu vou ser sincero, não fica tão prático, tá? Em determinadas
lugares aqui, principalmente atrás, tal, não fica muito prático de você ficar girando a borboleta. Então tem vários upgrades que você pode imprimir em relação a isso. Eu escolhi um, também vou deixar o link aí na descrição desse vídeo para você poder baixar se você quiser, mas ele faz umas pequenas engrenagenzinhas que você consegue rodar com a mão livremente para você poder regular a altura da mesa. E eu aconselho muito vocês a fazerem isso, porque sem isso fica praticamente impossível de você regular aí a altura do hot end em relação à sua mesa. Em relação a isso, eu recomendo vocês também já comprarem este pequeno sensorzinho aqui de nivelamento, que vai aqui na parte de trás da sua impressora. E aí você liga ele na sua plaquinha lá também. Comprou a impressora? Já compra esse sensorzinho também. Eu ainda não tive tempo de testar ele, mas eu vou fazer um vídeo de upgrade aqui da impressora. Eu vou mostrar como é que instala ele, como é que configura e tudo mais. Assim que eu fizer tudo isso, eu já solto o vídeo para vocês. E também vou deixar o link de qual modelo que eu comprei aí na descrição desse vídeo. Falando ainda em relação à mesa, ela tem uma mesa aquecida padrão aí de mercado, e essa mesa ela demora em torno de 10 minutos para aquecer. Sim, 10 minutos. É um tempo considerável. Então, se você vai começar a trabalhar com ela, tem uma coisa que eu costumo fazer, ela tem duas funções aqui no menuzinho, que é o Pre-Heat ABS e o Pre-Heat PLA, né? Que é o seguinte, é pré-aquecer o ABS, pré-aquecer PLA. Isso faz com que você já aqueça a cama a 60 graus ou a 110 graus, né? Dependendo aí se você vai usar o PLA ou o ABS, e também já aqueça o bico. Então, normalmente, quando eu costumo ir trabalhando primeiro no computador, eu já deixo ela ligada aquecendo, porque 10 minutos é muito tempo para você ficar esperando. Parece que não, mas é. E o bico dela demora em torno de 1 minuto e meio para aquecer, ele é bem mais rápido, então não tem problema. Uma coisa que você tem que tomar cuidado e prestar atenção, se você for usar essa opção aqui de pré-aquecer o ABS e o PLA, toma cuidado quanto tempo você vai demorar para começar a imprimir. Se passar aí de 10 minutos, sei lá, 15 minutos, 20 minutos, não vale a pena você usar essa função. Por quê? Você pode carbonizar o seu filamento dentro do bico, porque quanto mais tempo ligado sem imprimir, mais ele vai aquecendo e você corre o risco de carbonizar ele lá dentro e entupir. Então, se você for demorar muito para imprimir, não use essa função. Utilize só o aquecimento isolado aqui da mesa. Você vai lá, seleciona a opção extruder e aí você escolhe a temperatura da mesa para a temperatura que você quer e deixa o seu hot end desligadinho ali, bonitinho, só para quando você for começar a imprimir. Tem uma coisa muito legal também que eu já ensinei vocês a fazerem, você pode clicar no card que está aparecendo aí em cima, que é você colocar um script de limpeza para o bico. Quando você vai começar a imprimir, a impressora ela começa a babar filamento, e aí fica aquele pequeno fiozinho. Então se você não ficar com a pinça ali, pegando aquele excesso de filamento que está escorrendo, pode ser que ele atrapalhe a sua primeira camada. Então como eu já ensinei vocês a fazer aí, neste vídeo aí que eu já mencionei para vocês, este script funciona também para a NET aqui, com exceção do comando G29, que você tem que tirar, já que ela não tem o nivelamento automático. Uma coisa que é diferente nessa impressora em relação às outras grabbers aí do mercado, as outras Prusas, né, que eu tenho visto, é em relação ao cartão de memória dela. Para imprimir, ela usa um micro SD card, que é aquele menorzinho. As outras impressoras normalmente utilizam o SD card normal, aquele padrão normalzinho, maior. E essa daqui, ela utiliza aquele menorzinho. Então, tem que tomar cuidado para você não perder o cartão, porque ele é bem pequenininho. Uma coisa que eu precisava testar aqui nessa impressora era em relação à troca de filamento. Se eu poderia fazer uma troca de filamento aqui para mudar as cores do filamento durante a impressão. Bom, eu consegui fazer isso, mas infelizmente não de forma automatizada. Infelizmente, no firmware original que veio nessa impressora aqui, ela não aceita o comando M600, que é o comando de pausa para trocar o filamento. Então, para trocar o filamento e fazer esse efeito aqui que você está vendo nesse pequeno cone, você tem que ir no menu e escolher a opção SD Card e Pause Print. Isso faz com que
o bico, ele vai um pouco para trás, ela vai pausar imediatamente a impressão, o bico ele vai para uma área ali e fica esperando que você troque o filamento, né? Ou que você faça alguma outra coisa que você julgar necessário, que precisou pausar a sua impressão. Mas você vai lá, troca o seu filamento, muda a cor do seu filamento, e aí você coloca, então, continue printing, e aí ele volta e começa a imprimir exatamente de onde parou. Então isso é muito útil, já é melhor do que nada, já que ela não tem essa função automatizada no G-Code, que você pode programar o G-Code e já mandar fazer essa pausa diretamente, mas pelo menos aqui ela tem essa função aqui no LCD dela. Então, muito bacana, um ponto positivo aí também para essa impressora. Outro ponto super positivo, na minha opinião, dessa impressora é que ela usa dois fusos trapezoidais para fazer o levantamento do eixo do Z. Além disso, ela também usa acopladores de metal flexíveis que garantem também estabilidade, né? E uma rigidez muito maior. Em relação aqui à parte do LCD e aos comandos que você pode acessar através dele, eu vou dizer que eu achei ele bem intuitivo, não achei tão complicado, ele é bem objetivo, ele tem algumas funções rápidas para você fazer o pré-aquecimento do OBS do PLA, como eu já mencionei, para você mudar a velocidade de impressão, para você mudar o fator de o multiplicador de extrusão, enfim, ele tem algumas funcionalidades de acesso rápido e também, como eu falei, eu achei ele bem intuitivo. Como eu já mencionei, ela usa o micro SD card para fazer as impressões, mas você também pode usar o cabo USB ligado aqui na placa-mãe e direto no seu computador. Você também pode ter esta opção. Uma coisa que eu achei ruim dela foi a questão dos botões aqui do LCD, que eles são botões um pouco duros e você tem que ficar ali apertando bastante para que o comando seja introduzido aqui no LCD. Então eu não gostei muito aqui desta parte dos botõezinhos. Uma coisa que eu gostei muito aqui, também falando ainda em relação às funções do LCD, foi que se você acessar o menu posição, ela tem posições rápidas para qualquer eixo, inclusive o eixo do Z. Eu gostei muito disso porque ficar levantando aí o hotend de 1 em 1 milímetro é muito demorado e cansativo, então essa função facilitou muito aí para mim. Em relação ao barulho da impressora, eu sinceramente não achei que ela é uma impressora tão barulhenta. Para mim, o barulho dela não me incomodou, porque eu já estava acostumado, eu já tenho uma outra Grabber também aqui, e o barulho é o mesmo, não é tão barulhento, não é uma coisa que você vai conseguir, por exemplo, colocar no seu quarto e deixar imprimindo lá à noite enquanto você dorme, mas é um barulho aí, eu diria que até aceitável para os padrões aí da impressão 3D. Bom, resumindo, essa impressora aqui, ela entrega o que ela promete, ela tem uma qualidade muito boa para os padrões aqui. Se você pensar que ela é uma impressora que veio da China, ela tem uma qualidade de impressão muito boa, aceita vários tipos de filamentos e é relativamente fácil de você montar, você pode seguir aí vários tutoriais que tem aí na internet ou no próprio PDF que vem junto com ela aqui, você pode abrir no computador e seguir lá o manual. E resumindo, ela está aprovada na minha opinião, como eu mencionei no começo do vídeo, superou todas as minhas expectativas porque eu consegui qualidade de impressões aqui muito boas. Eu prometo que eu volto a fazer vídeo dela com alguns upgrades que eu já vi que tem aí na internet e que valem a pena você fazer. Como eu falei, todos os links para o que eu falei nesse vídeo estão aí na descrição aqui desse vídeo. E se por um acaso eu não falei alguma coisa que você queria saber, deixa aí nos comentários que eu tento fazer um vídeo para mostrar para vocês o que ficou faltando. Não esquece de dar o seu like nesse vídeo, compartilhar para ajudar mais pessoas aí a conhecer a impressora. E eu vejo vocês também lá nas outras redes sociais. Até sábado que vem. Tchau!